Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolezão de 488. Esse carro aqui é um dos carros mais sinistros que eu já andei na minha vida. É uma Ferrari V8 biturbo de 670 cavalos. O carro é fenomenal, velho. Esse carro aqui é totalmente surreal. É muito diferente de qualquer outra coisa que eu já tenha dirigido na vida. Vamos dar um rolê hoje aí, vamos gravar um videozinho. Vai ser da hora. Faz um tempo que eu não dou um rolê de dia com ela. Ultimamente só andei à noite com esse carro. É um carro gostoso pra andar mesmo de dia. O arzinho gela gostoso. O carro é confortável. É da hora de passear. É um carro bem dócil. Ele impressiona pelo quão... Aí, filhote. Calma lá, não precisa de tudo isso de ar-condicionado, não. Ele impressiona pelo quão dócil, quão gostoso de passear ele é, tá ligado? As trocas de marcha são legais, o câmbio é muito, muito, muito bom, o carro é confortável e, meu, é diferente. Esse aqui é diferenciado. Se inscreva aí no canal, todo dia tem vídeo novo, são 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente pra vocês, sempre trazendo carros novos, sempre montando vários carros legais e trazendo bastante conteúdo da hora aí pra vocês. Deixa eu ver aqui se eu consigo colocar talvez numa... aqui o sistema dela. Aqui você mexe no... show map. Aqui você mexe no nesse lado. E aqui você mexe nessa telinha desse lado de cá. São duas partes diferentes. E é bem da hora. E como o carro engole marcha da hora. As reduzidas são sinistras. Eu gosto sempre de passar as marchas desse carro aqui na mão, porque ele é um câmbio... é um câmbio bom pra usar no automático, mas acho que perde um pouco do tesão da Ferrari. Esse carro aqui não é um carro pra você, digamos, passear, tá ligado? É um carro que é mais pra você curtir a sensação de andar, de guiar e tal. Tanto que o som desse carro aqui nem é nada demais. Se inscreva aí no canal, todo dia tem vídeo novo, são 3 vídeos por dia. Tem vários conteúdos diferentes aí pra vocês. Tem desde carros de 1000 cavalos, Ferrari, até um Ninho quadrado que a gente tá montando um projetinho aí. Então, meu, a gente gosta de carro. Não importa o preço, não importa o ano, eu gosto de carro, carro bom. Isso aqui é um carro sensacional. Mas o Ninho também é. Então, cada carro tem a sua essência. Vamos dar um rolezão aí e eu tenho certeza que vocês vão gostar do rolê desse carro aqui. Já clica no joinha aí pra dar aquela força. Tirar a GoPro da testa aqui pra conseguir passar. Eu tenho que baixar todo o vidro. Eu tenho que dar uma levantada na cabeça, senão eu não passo. Uma coisa que eu tenho um pouco de medo de andar com esse carro na rua é que a galera andando em volta parece, tipo assim... é que o pessoal não tá nem aí se vai bater, tá ligado? Essa é meio que a real. Se os caras te fecham à toa. É diferente de você... tem 3 tipos de carro. Tem os carros tipo bandeirantes, tipo meu Uno, que o pessoal tem medo do carro, que tipo ninguém chega perto de você. Tem os carros normais, que tipo, sei lá, um Corolla, um Jetta, meu GTI. E tem os carros igual esse aqui, que a galera parece que quer bater, tá ligado? É chato, é embaçado. Então, uma das minhas maiores preocupações andando com isso aqui na rua é isso. O carro tem seguro e tal, mas você nunca quer bater, nunca quer estragar o brinquedo, né? O brinquedo é pra passear e se divertir, não pra estragar. As setas delas são aqui no volante, eu acho muito louco isso. Demora um pouco pra você aprender a usar, dá uma confundida na cabeça, sabe? Você fica procurando a seta aqui no começo. Porque é totalmente diferente, né? Não é algo intuitivo, porque você não tá acostumado. Mas depois você pega o jeito, tá bem próximo da mão aqui, é prático de usar. Não sei quando você tá esterçando, aí é embaçado. Mas é pra você dar seta antes de começar a esterçar, né? Então... toda vez que eu ando com algum carro que tenha... que faça barulho no... dentro do condomínio, os caras enchem o saco. Porque, meu, o carro faz barulho. Você tá mesmo estando a 40 por hora, o carro faz barulho. E a galera perturba. Mó medo de passar nessas lombadas.
Você passa com medo de raspar, tá ligado? Encheu o tanque dela depois. Aqui abre o porta-malas. Porta-malas não, né? Esse aqui é o capô do carro, na verdade, que é a parte de trás ali do motor. Ele é conversível, o teto dela abre. É bem louco o teto dela abrindo, porque o jeito que ele abre é da hora, tá ligado? Porque como é um teto rígido, ele guarda certinho ali atrás. É muito louco. Daqui a pouco a gente abre, quando a gente pegar um lugar mais suave da cidade ali, a gente abre. Ela tem aquele sistema de lift system, que ela levanta a frente do carro. Mas não precisa, tá ligado? Se você vir bem devagarzinho assim, ele não pega a frente. Nesses lugares assim, tem lugar que precisa. Pra subir e descer daquela garagem ali de casa, precisa. Ali, meu, se você não descer totalmente de lado e com a frente levantada, pega, é mó saco. Foi mal feita aquela entradinha ali, mal pensada. Como o câmbio dela é, tipo, pra andar na cidade, o câmbio dela é longo, tá ligado? Você vê que você anda devagarzinho, tipo, mil giros, muito gostoso. Na estrada eu acho ele um pouco curto, falta uma sétima marcha pro carro ter um pouco mais não de final, mas é, tipo assim, ele vai, provavelmente esse carro que vai dar final, ele vai cortar câmbio, tá ligado? Não vai acabar, tipo, o motor do carro, vai cortar câmbio primeiro, então falta um pouquinho. Aí, bora baixar o teto dela. Que louco. Ele abre a tampa lá de trás, ó. E recolhe essa parte aqui. E depois trava. Sobe o vidrinho e trava tudo. É muito louco. Aí quando fecha o ciclo, dá que o teto tá travado. E aí tá suave. Só que tem que ficar segurando o botãozinho, tipo, ele não faz sozinho. Principalmente por causa de segurança, tá ligado? De não pegar nada ali. Nossa, o barulho disso é ridículo. O barulho desse carro é ridículo, é muito louco. Nossa, eu adorava pegar túnel lá em São Paulo com isso aqui. É muito surreal, mano. Muito surreal. Aqui você aperta pro carro ficar mais macio a suspensão. Aqui da parte de trás você dá farol alto e assim você liga o farol. Aí também tem as configurações aqui, ó, de ligar farol e tal. Aqui é farol alto, né? De semáforo, esse carro aqui lá faz o launch control desse carro, chama Power Start aqui, ó. Aí pra você, eu não sei se ele habilita no, ele faz lá o Power Start. Só vou fazer só pra vocês ouvirem, mas não vou sair aqui porque tem ondulação e os caramba, né? Muito louco o bagulho, é muito louco. Olha os caras. Coisa boa. Irmão, eu não tenho dinheiro, só os cartão. Alguém, né? Eu não tenho. Oi? Tá falando com alguém, né? Tô nada. Tá só filmando. É, valeu. Eu não carrego dinheiro, não trouxe nem carteira, só levo o celular. Vai, é engraçado.
engraçado andar com esses carros assim, tipo, todo mundo na rua acha que você é milionário, obviamente. Você acha que você tem dinheiro. É muito bom. Fiquei atrás do cara mais lento de todos, não é possível. Reduzidas esse bagulho. É a parte mais louca do carro, acho que são as reduzidas. Você vem chamando o marcha, o bagulho vem acabando com tudo, velho. Com tudo. Nossa, eu tô com o teto aberto, tô com frio aqui dentro já, mano. Caramba, esfriou. Gostoso. É 8 cilindros? É 8 cilindros, biturbo. É uma Ferrari. Ferrari. Cavalinho. Esse bagulho é muito... é ignorante demais, cê é louco. Tem a telinha aqui pro passageiro, lá com conta giro, velocímetro e tudo mais. Esse Golf não tá me seguindo, né? Ele provavelmente tá indo pro mesmo lugar que eu. Mas desde lá do condomínio. Tem muita figura por aí, eu vou falar pra vocês que é embaçado andar com bagulho. Ai, meu Deus do céu. Os caras são figura. O bagulho é full PPF, então tipo assim, não dá nada encostar. É, tipo, tem um plástico em cima da pintura inteira desse carro, então, que resiste até tipo, se você passar chave e tal, não risca. É um carro, é todo protegido. E esses carros tem que ter, mano, senão é... Imagina, um cara desse já ia surtar já. Encosta, porra! Mas é suave, tem. Esse aqui pode até levar no posto com pano de chão que é tranquilinho. É, muito bom. Tem uns caras muito lock. Dou risada, mano. Não é possível. Toda vez que eu ando nesse carro aqui é uma experiência sinistra. O carro é muito louco. E realmente é... Ferrari não é... Não ganhou o nome à toa, tá ligado? Realmente o carro é extraordinário. É muito lindo, é muito legal de guiar. Impressiona as aceleradas e tal. No banco é sinistro. Você é louco. O barulho desse carro é surreal. E aí? Tamo junto, da hora.
Da hora. Espero que tenham curtido o vídeo, galera. Se inscrevam no canal aí, todo dia tem vídeo novo. Clique na bolinha pra se inscrever. Gostaram desse vídeo e querem ver mais vídeo de Ferrari? Clique aqui em cima. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.